Trocar uma ideia, se arrumar treta, aproveitar este momento e por que não o dia inteiro curtir na nossa área sem nenhum receio. Agora desce meia dúzia pra gente beber, e quem fica bem louco, o couro vai comer. De repente pinta um rádio de onde veio, ninguém viu. Cidade Tiradentes, Zona Leste, Brasil. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Várias horas passadas, várias brejas tomadas, e a gente anda sentado ali sem fazer nada. Vai e vem da garotada, agita a quebrada, e o sol brilha no céu, bronzeando a mulherada. É, tem vários na banca, então eu vou me agilizar. A ideia aqui é forte ou ruim de não constar. Sai fora, esse menino, tá pensando em quê? Você quer saber então? Eu vou lhe dizer, eu tô ligado, qual é a sua? Não tente me enganar, pois aqui a banca é nossa, joelho, eu tenho que rezar. Pego na mão dela, vou pro meu AP. Aí maluco, faz o tempo que eu já vou pra você. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Tic-tac, o tempo vai passando, a gente aqui sentado no banquinho conversando. Eu demorei um pouco mais, desculpa aí, atrasei nosso rolê, ainda dá para curtir, andar por aí e tirar uma onda, colar lá na praça onde está rolando um samba, esquecer por um momento os problemas de nossa vida e não ficar se lamentando se ainda há uma saída, tentar melhorar e ser feliz de verdade, na Zona Leste Tiradentes, a nossa cidade. O nosso dia a dia tem lados bons, lados ruins, mas fazer o quê? A vida é assim, em questão de segundos você pode decidi-la, pode arrumá-la como pode destruí-la, mas tic-tac, o tempo nunca vai parar, a não ser que seu relógio velho venha se quebrar. Ninguém mandou você comprar no Paraguai. Why not please get it in Paraguay?